Voltando aqui à pauta de Brasil, de política, Lula sanciona a lei que torna a consciência negra feriado nacional. Essa sanção, como feriado, vai ser publicada no Diário Oficial nesta sexta-feira. Várias pessoas devem estar se perguntando, ué, mas o Dia da Consciência Negra já não é feriado? É sim, em alguns estados, em 6 estados, o Dia da Consciência Negra é sim considerado feriado. Agora, com a promulgação do presidente Lula, com essa definição do Congresso, essa que foi uma proposta do senador Randolph Rodrigues, senador Randolph, que é líder do governo do presidente Lula, lá no Senado, uma proposta dele que foi aprovada, que agora vai ser sancionada e vai sair no Diário Oficial da União nessa sexta-feira, para que em todo o país seja considerado feriado, então, o Dia Nacional da Consciência Negra, dia 20 de novembro, que remete à morte de Zumbi dos Palmares, um dos principais líderes negros do período Brasil-Colônia. Das 27 unidades federativas, apenas 6 comemoravam a data, como eu disse: Alagoas, Amazonas, Amapá, Mato Grosso, Rio de Janeiro e São Paulo.